gente. Ô, Alexandrina, então, nós estamos aqui na roça do Sassá. Ah. Nós viemos atrás de um carneiro. É, atrás de um carneiro. Porque tanto você me falou, que me falou, que me falou, que eu tive que arrumar um carneiro pra você. É que eu tô com vontade de comer sarapatel. E não serve sarapatel de porco? Não, de carneiro é melhor. É mais gostoso? O de carneiro é mais gostoso. O sarapatel verdadeiro é de carneiro. Quando você fazia? Quando eu fazia, a gente fazia lá de carneiro e de porco. Mas você fazia na sua casa ou na dona? Na minha casa. Na sua casa? Na minha casa. Uhum. Na dona Sinhá, ela já levava já tudo picado, já comprava tudo picado no açougue. Sei. Entendeu? E lá não. Lá em casa a gente mesmo criava e a gente mesmo matava. Uhum. Nossa, saudade de casa. É. Saudade da minha casa, gente, da roça, da Bahia. Então, mas hoje eu vou comer sarapatel, que a gente vai matar o carneiro. A gente? O rapaz. O rapaz vai matar o carneiro. É, e nós não vamos mostrar porque tem gente que não quer ver, é, né? É verdade, é. Mas é, depois a gente vai levar lá pra casa da Alexandrina. Uh-huh. Vai limpar. Contar as histórias. Contar as histórias. Abrir o livro. Você acredita que eu pensei, que eu sonhei assim? Eu já tava vendo o livro, eu disse assim, gente, mas cadê o livro? Esse carneiro não tem livro? Tá errado, tem que ter um livro aqui dentro. Mas o que adianta ter livro se você não sabe ler, Alexandrina? Não, mas eu vou passando as páginas. Você vai virando as páginas e olha as figuras. Eu vou virando as páginas e olhando as figuras. Legal, legal. Então, mas por que você não mata o carneiro, Alexandrina? Você tem dó? Não, eu não quero matar. Porque antigamente você matava. Antigamente eu matava. Seu coração tá ficando mole? Tá ficando mole, é. É, não. Com a idade. Com a idade. Mas comer você quer, né? Comer eu quero, nossa mãe do céu. Eu nem dormi direito pensando nesse carneiro. Jura? Eu digo, ai, amanhece o dia logo. Mas então, depois da Bahia, você nunca mais fez? Carneiro? É. Já. Ah, já fez. Uma vez só no aniversário do seu Pedro. Uma vez só? Uma vez só, foi. Tá. No aniversário do seu Pedro. Bom. Depois eu não fiz mais. Então vamos lá ver de matar esse carneiro. Aí você vai pegar o sangue, né? Eu vou pegar o sangue, é. Que é pra fazer o sarapatel. O sarapatel. É. Na buchada vai também o sangue ou não vai? Vai. Vai, mas tem gente que não gosta, daí eu vou pôr um pouco em alguns buchos e outros não. Tá. Entendeu? Ah, você vai fazer vários buchinhos? Eu faço vários buchinhos. Ah, não é um só? Não, esse daí dá pra fazer vários buchinhos. Por quê? Porque é maior. O estômago dele é maior? É maior, isso? O bucho é maior. Ah, é. Aí você faz várias trouxinhas. Várias trouxinhas. E com a tripa mesmo dá pra amarrar. Amarrar com a tripa? Com porque a tripa de carneiro é mais forte que a é de porco? É mais forte, é. Bem mais forte. Uhum. Não quebra assim fácil. Bom, então nós vamos fazer o sarapatel. O sarapatel, a buchada. E vamos assar depois. E vamos assar depois. A carne. Aham, Tem nossa. Muito trabalho, hein, Alexandre? Nossa, eu adoro. Você me dá muito trabalho, Alexandre. Eu lhe dou muito trabalho, adoro. Adoro dar muito trabalho. Vamos Mas lá. Mas é um trabalho gostoso. Aprendendo, né, Alexandrina? É. Demorou, mas ela aprendeu, né? Tô esperando o Rico. Então, nós já fomos buscar o carneiro que o rapaz matou. Uhum. Daí agora a gente vai abrir ele para limpar e fazer todo o processo, o sarapatel, as carnes, assar no forno de lenha. E comer e fazer a buchada. E comer e fazer a buchada. Não, e fazer Não nessa ordem. E fazer a buchada e comer. Legal. Agora me explica uma coisa. A pele. A pele a é gente diferente vai... do porco, né? É diferente. Porque você não pela, né? Não, não pela. Daí você tira a pele, uhum. Depois põe sal e que vai ter que arrumar umas varinhas pra esticar ela bem, uhum. Pra não ficar fedendo. Tá, e vai você secar no sol? E vai secar no sol, assim esticadona. Certo, e você vai fazer o que com isso depois? Faz um tapete. Um tapete? É, pode fazer um tapete. Se você quiser, você põe no carro. É sério? Não, um tapete desse eu não vou botar no carro, não. Esse tapete desse tem que ficar no lugar de destaque. É. Especial. Uh-huh. É, com agora você, agora é Alexandre. Mão na obra. Mão na obra. Vamos lá. Tira os punhos. Primeiro você abre aqui assim. Alexandrina, é mais fácil limpar um porco ou um carneiro? Ah, o carneiro é...
o porco é mais fácil. É? É, a pele dá mais trabalho de tirar. É o tirar a pele que é ruim, É o tirar, né? A pele que é ruim. É porque tem que pegar com cuidado. Pra quê? Por pra quê? Não abrir a carne. Ah, tá na hora que você tá tirando, né? É, a pele. A pele. E o sebo, ele tá entre a pele e a carne? O sebo tá dentro dele. No bucho tem... Eu acho que esse aqui tá melhor. Quanto que dá de sebo isso aí, Sandrina? Dá um litro, será? Mais ou menos isso. A Sandrina tá no céu, né, Sandrina? Nossa. Sandrina vai tirar a barrigada, é isso? Mas você vai usar depois, né? Uma o quê? Parte. A barrigada? É, você vai usar. Não vai usar pra amarrar a buchada? Ah, vou. Não, mas eu tô tirando agora aqui a barrigada. Depois eu vou limpar. Você vai limpar toda ela? Toda ela, tem que limpar toda. Mas por que você usa o bucho é o estômago? O bucho, as tripas, tudo. As tripas também? Também. Ah. Nossa, aqui não vai perder nada, filho. Chico, pode colocar mais 10 baterias pra carregar lá. Mas peraí, então você vai usar todos os intestinos? A tripa, todo pra fazer buchinho. Dela, pra fazer os buchinhos. E que aqui dentro tem um livro aqui dentro, você sabe, né? Livro, você sabia esse livro, Wagner? É esse livro que eu tô interessado. Eu quero usar eles ver esse livro aí. É, eu vou ler um pouco ele. Esse livro é um livro ancestral, que é o único livro que a Alexandrina sabe ler. Porque no porco ela não tinha livro. Daí ela falou pra mim que no... Você sabe como é que chama essa parte aqui? Isso aqui? Eu sei, professora. Eu sei. Eu esqueci, eu sabia. Redenho. Redenho. Rapaz, isso aí tem culinário que os caras usam isso aí. Isso. É chique. É chique, tem prato chiquíssimo. É. Cada gordura dele, do redenho, né? Uma agora, saborosa. Segura aqui. Quer que segura lá? Segura aqui que eu vou. Quer que segure a coisa, não? A bacia? É. No alto? Aham. Pega aqui, põe aqui no. Pega aqui, Vladimir. Segura aqui que eu vou. Vai lá. Vai ter que colocar aqui, que é um vídeo não recomendado para pessoas sensíveis. Isso. Pronto. Agora você vai limpar aqui, aí eu vou pegar a faca e cortar aqui. Né? Duas bandas, é isso? É, deixa eu tirar o mijador aqui, peraí. Vai tirar enquanto eu fungi. Esse aí dá fedor também, Alexandre? Se deixar? Não. Esse daqui não. Não? Não, só o do bode. Mas melhor tirar inteira. E a canela do bicho? Aqui, ó. Saco. O que é isso aí? É o saco? É o saco do mijo. Aqui? A bexiga, será? É a bexiga. Pequeninha. Tá cheia de líquido, ó. É, tá muito cheia pequena, de líquido. Pequena, né? É. Joga isso aqui fora. Eu vou colocar um. Esse daqui não, porque eu vou aproveitar essa gordura. Vai lá, Vandoninha. Da medicina de bode. Quem é que vai comer isso aí, Vandoninha? Agora, Vandoninha. Não, agora eu vou. Agora traz o facão. Porque você vai cortar a coluna? Então, é, pra dividir, é. Abrir. Agora os pedaços das carnes? Abre no meio. Ai, o Vladimir já tentou. Duas vezes, quase vou cair já. O Vladimir, tá quando bonito. Se for cair, me avisa que eu quero fazer uma videocacetada, por favor. Viu, tá bonito? Olha como ele tá gordo, ó. Eu quero bombar no YouTube. Vai ser o vídeo mais visto. Aqui, vai. E vai bombar, hein? Vai abrir na mesa? Vai abrir aí mesmo? Aqui mesmo, é. Tem que segurar o bote. Segura o bote. No meio e depois segura separa as partes. Ah. Aqui, ó. Quer que você abra aqui? Isso aí. Olha que belezinha. Não tem problema, não. Eu ia falar que belezinha o casal trabalhando junto. Você viu, né? Quase não pode falar essas coisas. Quase que ele comeu os peitos fora pra trás. Isso. Agora aqui. Tá vendo como você tinha que estar aqui hoje, Vladimir? Ah, eu quando eu não tô aqui, o que acontece com isso? Me dê aqui que eu vou tirar a pá. Oi.
Aqui é a costela, as costelas. Agora aqui, ó, a gente tira esse lombo, é. Ó, o sebo. Não pode perder um pedaço. Esse sebo guarda, hein? Esse sebo põe aqui dentro, pelo amor de Deus. Esse é o famoso sebo de carneiro. Olha, o sebo de carneiro, gente. Pra curar o reumatismo. É. Ele não vai ter muito, porque a gente ainda vai tirar do redém ali. Ô, Alexandrina, qual a parte mais gostosa que você gosta de comer? Ah, eu gosto de tudo do carneiro. Ah, não tem graça. Fala não. Uma. A costela eu gosto de tudo, menino. O carneiro, eu gosto do carneiro inteiro, completo. E o berro? Hã? E o berro? O berro não. Bé. Quer que tu esmago ou gordo? Tá bom assim? Não, como você tá tirando aí? Tá vendo que eu falei que o Valdomiro não podia trabalhar hoje, Alexandre? Pois é. Sim, ele aqui ia ser complicado, viu? Ia. Olha. Vai cortar os mamilos. Vai cortar os mamilos. Vai ficar igual carninha. A faca pulou no... Pulou nos bagos dele. No coiso do Valdomiro? Que faquinha sem vergonha, não gente. Tá morto não, meu filho. Cuidado. Aí vai ser um carneiro inteiro e outro carneiro capaz. Pelo menos tem carninha ao Valdomiro também. Um carneiro inteiro e um bode velho capaz. Essa rabada aí vai ser disputada, hein, bicho? Ó. Quem que vai comer o rabo? Essa porção aí. Agora aqui, ó, tem que cortar também, ó. Aqui assim. Na junta. Essa parte que é a pá, que vocês é falam? É a pá, é, que a gente chama. E o Wagner chama de paleta. Não, isso aí é... É? Que? Quarto traseiro. Quarto traseiro, é. Que? É. Isso. A pá é da frente. É, a pá é da frente. A pá é da frente. É. Ah, a pá é da... Eu acho que ele foi açougueiro. Hã? O Valdomiro já foi açougueiro. Eu acho que já. Ou ele já morou deu... na roça. Ele já deu pra açougueira pra ver. Cortei muito. Cortei muito. Não, mas tava porco na roça lá, eu e meu pai. Já deu pra motorista. Já deu pra subir. Aqui, ó. Corta aí, compara isso aí. É, corta aqui? É. Aqui no, na no junta. No joelho. No joelho, é. Peraí, então deixa eu caçar o joelho dele. No sul eu peguei, eu abri. Olha, ele. Esse daqui eu vou cozinhar pra gente fazer um pirão dele. Nossa. Pirão. Você já comeu pirão de carneiro? Não. Nossa, é uma delícia. Vai comer bem agora. Alexandrina, cortado os pedaços de carne. Cortado os pedaços de carne. Agora eu vou limpar os miúdos, tirar os miúdos. Para fazer o sarapatel e a buchada. Você come buchada, pai? Como tudo. Só não como pedra porque quebra os dentes. Eu vou fazer o sacrifício hoje. Redém. Parece árvore. É redém. Esse pedaço aqui parece mais ainda, né? É, olha. Como é que pode, ó, menino? É muito engraçado. Pronto. Agora vamos lavar porque... Acho que é esse aqui que é o livro. Olha aqui, tá vendo? O livro. Acho que é esse aqui. Olha o livro. Aqui, tá vendo? Esse aqui tudo é o bucho. Olha, mas bucho. Gente, do que olha tudo. O tamanho do bucho do bicho. É. Interessante, esse, né? Esse bicho deve comer, por isso que ele come o tempo inteiro. É. E quando ele deita remoendo. É. Ele deita remoendo. Ele fica o tempo inteiro, uhum, mastigando e volta e vai e volta. Vai refinando o processo. Né? Pai, mas se a gente tivesse um estômago desse aí. Ele fica o tempo. Alexandrina ia gostar de ter um estômago desse. Ah! Eu pensei a mesma coisa. Oh, porque ela não gosta de comer, ué? Não. O Chico não gosta de comer. Eu que gosto. Não tem. Será que eu não tenho? Não tem intestino, não tem fígado, nada. É só estômago. Só um bucha, né? Só um bucha. Só uma buchada. Só uma buchada.
Eu vou levar ele lá pra cima agora. Vamos vocês, lá. Vocês vão trazer as carnes cá pra cima. Isso aqui eu vou pôr pra ferventar enquanto eu lavo esse daqui. Vocês trazem tudo? Vamos lá. Você vai levar no tanque ali, né? É, vai levar no tanque, é. E o por incrível que pareça, a ovelha ela é bem limpinha porque ela não come lavado. Ela não come carne, né? É. Ela come só planta. Aí não fede mesmo, é realmente. Não, não fede. Não fede igual a porco. Não, não tem fedor nenhum. Então explica aí, Alexandre, o que você estava falando. Essas tripas aqui, eu vou limpar elas, que é para amarrar, para fazer... Picar, algumas eu vou cortar para fazer a buchada. A buchada? É. Para amarrar a buchada? Para encher. Para encher a buchada. Uhum. A buchada é essa daqui, ó. Esse bucho aqui. Daqui a pouco eu vou estar mostrando para você ao vivo. Ao vivo? É. Se acalma. Então, e uma parte vai no sarapatel? E uma parte vai no sarapatel. As tripas não. Só aquelas partes que tá lá dentro, cobriu? Ah, tá. Cobriu? Cobriu, o Valdomiro cobriu. Só aquelas partes que tá lá dentro. Essas daqui só é pra buchada. Então você enche uns pedacinhos disso. Alguns aí. Alguns pedacinhos eu vou cortar pra encher esse bucho aqui, ó. Ah, tá. É, pra pôr nesse tá, bucho não aqui. É dentro dessa tripinha. Não, não é dentro dessa tripinha, não. Então você corta ela em pedacinho. Um pedacinho pequenininho que é pra encher esse bucho aqui. Tá. Mas esse bucho aqui eu vou lavar ele muito bem lavado. Depois eu ponho o vinagre e a fervento. E ponho ele para endurecer. E que eu vou encher com essa tripa daqui. E o livro tá dentro desse buchão, hein? O livro é essa parte aqui, ó. Dentro desse bucho menor? É, esse bucho menor aqui, ó. Tá vendo aqui? Ah, que deve ser o rumen mesmo, que fica voltando a comida para ela. Na Bahia o povo ganha muito dinheiro lavando pato. É? É. Porque ninguém tem gente que não gosta de fazer, né? Tem gente que não gosta de fazer. E quando... quando não tem muito o que ganhar, daí elas já vão pedir pra fazer isso aqui. Porque tem muita gente que não quer, daí dá pra pessoa. Entendeu? Tem muita gente que não quer ter esse trabalho aqui, aí que dá o fato pras pessoas. E ganha o quê? Por fato? Por fato, é. Eles pagam pra lavar. Você vira tripa também, do porco? Eu viro. Viro tudo. Vira pra poder limpar bem por dentro, é, pra poder né? limpar bem. Que aqui eu escaldo, lavo. Ainda passo farinha. Passa farinha pra tirar o cheiro. A farinha depois que virou? Depois que virou. Aí você passa a farinha. Aqui a minha filha não sabe fazer isso. Você falou a mesma coisa da outra vez. É, ninguém quer fazer. Só porque você não ensinou? Não, porque elas não quiseram aprender. Você educou sua filha para ser madame, Alexandrina? Eu não, elas que são... Nasceram assim já? Elas que são assim, mas eu não eduquei elas para ser madame, não. Mas não era porque você fazia, daí elas não tinham que fazer. Não, quando elas eram pequenininhas, eu ia lá pro coisa e elas... Pro cinzal. Pro cinzal, assim. Daí eu colocava elas pra me ajudar. Ah. Entendeu? Ah, daí elas não aprenderam a fazer isso. Daí elas não aprenderam, não quiseram fazer isso. E aqui também é que eu faço, daí eu não... Eu também não gosto disso. Não, mas aqui ninguém faz mais aqui em São Paulo isso aqui aí. Aqui em é São difícil, Paulo, né? Mas aqui ninguém faz mais. Gosta. Eu fazia a gente fazia de galinha. Sarapatel de galinha? É, que chama cabidela. Das tripinhas da galinha. Uhum. Entendeu? Isso aqui a gente não pode jogar fora porque isso aqui faz parte da... Depois frita esse sebinho aí, que é pra... Ah, esse sebinho aqui? É, esses sebinhos aí não pode jogar fora. Ó, não é tão ruim igual do porco, mas falar que isso aqui é, dá pra ficar respirando não é muito agradável, não. Ah, eu não importo. Você já tá acostumada, né? Eu nasci pra tudo. Pra enfrentar isso aí. Isso aqui. Eu nasci pra tudo. Eu nasci pra tudo. E também quando a dona Sinhá, se não fizesse...
A orelha que não, a orelha crescia. Dizer, eu disse, puxa a orelha. Aí eu não vou fazer aqui porque eu tô com nojo. Ela gritava, vai fazer assim. Mas ela puxava tua orelha ou fazia outras coisas também? Beliscão, puxão de orelha. Eu já sei tudo de cor já. Eu já conheço a Donciá já. Tudo, filho. Obrigada, viu, Donciá, por ter feito isso. É, se não tivesse feito, eu não sabia, né? Eu não tinha aprendido. Pois é, né? Obrigada, Donciá, por ter feito o chá do meu dia. Reze um terço por semana para mim, Alexandrina. É. Eu rezo. Pode deixar. Ela era assim, danada, ela batia, mas também ela fazia muita caridade. Chico. Que é isso aí, Alexandre? Aqui é o livrinho. Esse é o livrinho? É. Não, mas tem outro livro ou só esse? Eu acho que só é esse. Ele é pequeno. Olha aqui o livro. Ah, aqui ele é novinho? Ele é novinho, olha aqui, ó. Pera aí, mostra direito isso aí que olha, eu quero ver. Deixa eu tirar o coisa, e daí você vai ver como que é o livro. Esse é o tal do livro. Esse é o tal do livro. A avó das meninas falava assim. Esse livro aqui ela deu. A Lana era pequena, ela disse assim, olha Lana, eu vou lhe dar porque você vai ser uma menina muito estudiosa. E você vai aprender a ler por aqui, por esses livros. Não era uma simpatia isso, não? Diz ela que era uma simpatia. Ah, sim. E por aí, porque a Lani, ela. Olha aqui, tá vendo? Quantas páginas ele tem, olha. Deixa eu tirar as bostas, porque cada uma página a bosta tá aqui acumulada. Mas tem mesmo, né? Tem, olha aqui, ó. Tá vendo? Caramba. Só que quando o carneiro é grande, ele é bem maior. Tá, porque esse era pequeno. Porque então. Esse carneiro era pequeno. Olha aqui, ó. Olha. Você volta lavando ele e vai abrindo. Ó. O porco não tem essa parte. Não. Espera aí que deu cãibra na minha mão. É, você não tá acostumado a ler, né? Não, tá vendo? Até nisso, ué. Só se eu lavar o livro já dá cãibra na mão. Não tá nem lendo, né? Não tô nem lendo. Ela esse dia não nasceu pra ler. Aqui, só, olha aqui, Wagner, olha como que é, ó. Tá vendo, olha? Aqui, olha aqui. Deixa eu fechar ele que ele vai começar ele é daqui. Meio, tem uns arrepiadinhos. É, olha aqui, ó. Olha a erva, gente. Eu acho que é como se fosse uma moela, né? É, olha. Tá vendo as páginas? Cada um tem o seu. Aqui, ó. Tem que ser bem limpinho. Olha. Tá vendo? Nossa, tem muitas. Tem muito, é muitas páginas. Olha lá. É um telefone. Aqui, ó. Aqui. Aqui. Isso aí você vai fazer o quê, Alexandrina? Isso aqui eu encho, eu faço um buchinho dele. Tu vai encher esse aí? É, eu encho o livrinho de carne. E aqui eu costuro. E amarra, costura com linha. É, ou então amarra. Tá vendo? Aqui a gente ainda vai limpar, porque vai afeventar e essa pelinha aqui vai sair, ó. Ah, essa pele que é pururuquinha essa sai. Essa pururuquinha sai. Ó, tá vendo como que é ele? Caramba! É um livro mesmo. Às vezes eu tinha. Quando ele matava muito o carneiro, eu não gostava de lavar muito não. Eu pegava isso aqui escondido e jogava. Porque dá trabalho limpar porque isso. Porque dá trabalho, menino. Mas não dá pra virar do avesso isso? Não, ele aqui já tá já aberto. Já é meio do avesso. Já é, ele já é assim, ó. Você corta que ele já abre. Aqui, ó. Daí você enche ele assim e coisa. Pra comer. Já tá do avesso, né? É, já tá do avesso. Ó. Aqui é o direito, ó. Tá vendo? É. Aqui é o direito dele. E aqui você vai tirando essa gordura. Mas ele é antes do bucho grande? É antes do bucho grande. Então, ele fica aqui junto da tripa gaiteira. Tripa gaiteira? É essa daqui, ó. Eles dois são colados. Colado. É, aqui, ó. Tá vendo? Aqui ainda tem mais outro pedaço dele do livro. Tem um livrinho? Ainda tem mais outro pedaço. Tem um folheto aí. É. Você viu como que é? Tá vendo, Wagner? Ó, ó. Aqui as partes dele. Pra vocês que gostam de ler, ó. Dá pra ler bastante. Né? Dá pra ler bastante, ó. É mesmo, né? Ah. Agora vamos ver essa outra. Alexandrina, então era verdade que você falava do livro, viu? Tô falando. Aqui ainda... Isso é a tripa gaiteira? Essa aqui é a tripa gaiteira, mas ainda tem uma parte do livro aqui ainda também.
E essa tripa gaiteira tu vai botar onde? Essa tripa gaiteira também ou come seca ou põe junto com coisa. Ah, seca? É. Tipo, deixa em cima do fogão. Olha aqui a outra parte do livro, ó. Tá vendo ela aqui, ó? Ela é assim, ó. Aqui, ó. Esse aí vai dentro da buchada, é isso? Vai dentro da buchada. Isso aqui, ó, esse saco aqui é o bucho que eu vou lavar agora, mas ainda tem outro bucho pequeno aqui, viu, Chico? Pra depois ter o grande. Caramba! Olha, bonito esse. Aqui é renda inglesa. Chama renda inglesa? É. Aqui, ó. Pera aí, ó. Deixa aberto aí que eu quero ver. Olha lá, ó. Olha que bonito. Deixa ele paradinho pra gente filmar ele. Esse daqui ele sai, essa pelinha aqui toda vai sair. Ah, essa pelinha que parece colmeia de abelha. Colmeia, é. Bonita. Renda inglesa. É. Alexandrina é chique. Aqui para ferventar, que é do sarapatel. Opa, então peraí. Você já ligou fogo já? Já. Aqui é a água que eu vou pôr isso aqui para ferventar, que já é do sarapatel. É os ingredientes. O que, que é? Fígado. É bofe. Bofe. Aqui o bofe, os dois bofe. Uhum. Aqui tá o coração. Uhum. Coração mais dois deles. É o coração. Os dois rim. Rim. E aqui o fígado. E o redém, não vai? O redém não. O redém não precisa fermentar. Não, não precisa. E aqui é a passarinha. É o baço. É. Isso aqui é dali também. O que, que é dali? Peraí, o que, que é dali? Isso aqui é a banha. Ah, é mais banha. É o sebo. Ah, já é sebo isso aí. Já é sebo isso aqui. Ah. Sebo do carneiro. Sebo do carneiro. Então eu vou cortar. Deu bastante, hein? Deu, olha. Esses daqui. Aí o sebo você corta em pedacinho? Eu corto dou uns cortinhos nele. Mas daí você passa numa peneira depois, não? Como depois eu passo na peneira. Porque aí fica os pedaços e limpa e separa. Fica só do a sebo. Gordura. Só a gordura. É. Aqui, ó. Se tivesse fogão a lenha todo dia aceso, isso aqui colocava lá no fumeiro. E deixava lá. É. Mas não tem. E fazer o que com isso? Aqui é pra porra, pra remédio. Não, mas no fumeiro. Como... No fumeiro também serve pra remédio. Pra remédio. Pra remédio, é. Ele cura? A gente espeta lá no fumeiro e deixa lá. Mas aqui não tem fumeiro pra todo dia. Aí defuma ele. É. Aí só pega o um pedacinho e passa. Prega. Boa. Nossa. Tem que aproveitar bem mais. Bem mais aqui, ó. Porque ele ainda tá cru. Aí tá mole. Quando ele fica mole... Ah, tem que ficar mais durinho, mais firme. Aham, uhum. É ruim pra cortar. E durinho não. Lá na Bahia já vende isso aqui tudo assim, aferventado. Ah, é? Nova açúcar. Prontinho. Prontinho. Dentro de um saco plástico? Dentro de um saco plástico, é. Ou então no açougue. Olha que cheirinho bom. Quando o redém, quando acabar a carne. A gente não, sempre tinha muito, mas tinha gente que não tinha. E às vezes a gente matava os vizinhos, mais do que os vizinhos. Tinha muito assim, daí não tinha. Aí a gente pegava e dava. E dava o que, os redém? Dava redém, dava carne, dava tudo assim. O pai das meninas às vezes matava e tinha gente lá que não tinha. A roça era muito pequenininha, não dava para criar. Tinha duas opções, ou plantar feijão e milho, ou criar ovelha, porque a ovelha também rouba. Claro. E também tinha um senhor lá que trocava assim. Ele matava, quando ele matava que ele não tinha, daí... Dava um pouco pra ele. Dava um pouco pra ele, depois ele matava, dava um pouco pra gente. O mesmo pedaço que a gente dava pra ele, ele devolvia pra gente. Sei. Você falou que a ovelha rouba, né? A ovelha rouba, então, o bode também. E aí? O bode tem que fazer cerca, mais, né? Tem que fazer cerca. Bem o bode, feita. Tem bode que até canga tem que pôr. Pra ele não fazer vazar nos buracos, né? É, porque o bode come em pé. A ovelha não, mas o bode pendura aí e come.
Ah, ele se pendura e come. Bota as duas mãos pra cima e come. É, ele se pendura e come. A ovelha nem tanto. A ovelha não aguenta isso. É, a ovelha nem tanto, mas o bode, nossa mãe do céu. Ih, deu bode. Ele deu bode. Não sei como é que ele consegue criar bode ali. Deve ser que ele deixa preso, né? Não sei, porque não tinha bode lá. Ah, agora que ele... Agora tem. Mas ele não tem nada lá. Ele não tem planta lá. Você não percebeu? É. Ele não tem horta, não tem plantação. Não tem plantação. Por isso nenhuma. Que ele dá pra criar. Ah. Ah, o pai da menina fazia cerca pra criar bode. Ele fazia assim, ó. Com o arame tudo assim, cruzadinho. O bicho era caprichoso. Pro bicho não passar. O bicho não passar. E ele mesmo era caprichoso. Nossa, mãe do céu. Mas era arame farpado, não? Arame, aquele arame farpado. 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 É. Eu sei que cerca pra bode tem que ser uma distância nossa. Bem... Então, ele fazia assim, aqueles quadrinhos. Ah, tinha que ser quadrinho. Tinha que ser quadrinho. Porque se fizesse um do lado do outro, é. Só ele... Aí ele mete a cabeça e... E vai abrindo. E vai abrindo. Bicho é danado. É, criar bode não é muito bom igual criar ovelha. Não é muito fácil, não, né? É muito fácil. Só que o bode aguenta mais seca. Uhum. Entendeu? O bode aguenta mais seca. E a ovelha, ovelha não. A ovelha não. Uma vez eu tava fazendo carinho num bode, assim. E ele tava num cercado, né? Aí eu fazendo carinho, não sei o que lá, conversando com ele. Quando eu vi, metade da minha camisa tava dentro dele. Botou? Ele estoura, ele estoura. Tá na boca? Dentro da boca. Não, ele comeu. Mascou a cabeçura. Ele comeu. Ele come roupa. Come roupa, né? Come roupa. O bode, eu tô falando pra você, o bode é um bicho terrível. Atentado. Atentado. Pensa num bicho atentado, é bode. O que, que é isso? Ah, é mais... É o resto do sebo. O resto do sebo que você tem. Que eu tenho. Quero ver como é que você vai fazer pra coar isso aí. Fica de longe já, porque espirra, né? É. Faz aqui, Chico. Ah, é assim? É. Tá vendo? Tá filmando? Dá pra filmar? Eu tô filmando, mas eu tô do lado contrário. Agora eu tô do lado certo. Você não vai derreter esse plástico? Tomara que não, né? Tomara que não, né, Chico? Não derrete a comida. Vai deixar mais no fogo ainda, é isso? Eu vou acabar de... Sai mais gordura? Sai. Não saiu toda ainda. Por isso que tem que ficar assim, ó. Apertando, que é pra sair. Apertando. Uhum. Isso aí dá pra comer depois, não dá? No tempo das vacas magras, o pessoal comia. Aí comia, né? Comia. Mas hoje não precisa, né? Hoje não precisa. O carneiro tá no gordo. No tempo das vacas magras... Isso aqui colocava sal, fazia uma bela de uma farofa e comia. E ainda achava bom. Ainda achava, nossa. Ou então, como a gente colocava lá para secar, se não tivesse nada para comer... Tinha isso. Tinha isso aqui. Vai apertando e vai tirando a gordura. Vai tirando e vai... apertando e vai tirando. Então, esse aí que eu pensei que você ia botar dentro de sarapatel da buchada, não vai não. Não, esse aqui não. Isso aí vai ser do Zulu, esse então. Esse aqui é do Zulu. Esse aqui não põe não, porque é um sebo só. É que parece os torresminhos. Uhum. Mas você tem que fazer esse processo assim, porque... Não é torresmo isso aí, Alexandrina? Não é não. Cismado que isso aí não é ruim. Se você quiser experimentar, você experimenta, mas ele tá... Acho sem... que é porque eu tô com fome. Ai, deixa eu fazer logo o sarapatel pra mim. Já vou parar com isso aqui. Não, faça mais, deixa bem torradinho, é. que eu acho que vai ser gostoso de comer isso. Você tá com vontade porque, de assim, comer. Porque assim, você percebeu, vaca magra, abelha magra, ovina. Sal. O sal. Quanto tempo fica ali?
Até secar. Ele vai secar, secar, secar mesmo. Eu sabia, eu já tinha respondido já pro outro amigo. Até secar. Até secar, secar, secar. Ficar ressecado, começar a engrumiar. Começar a engrumiar. E ele vai dar um cheiro estranho, que depois o cheiro vai sair. Mas e aí, pra ele ficar mole de novo, como é que faz? Aí você tem que pegar uma faca e raspar. Ah, é? É. Raspar? Raspar. Pega a faca assim, o facão assim, e faz assim. O pai das meninas fazia assim, ó. Pra tirar aquela pele daquela carne que ficou. Pra deixar só a pele do... E aí ele é molinha, a pele. E aí ele é molinha. Ah, tá. É. Não precisa botar na água, nada? Não. Às vezes precisa. Tem uma planta que chama... Angico. Angico. E daí, quando o angico, ele dá uma tinta vermelha. Aí, quando é pra fazer artesanato, os homens enchem aquela, um tambor com água vermelha. O meu pai fazia isso aí. O meu pai. Pra deixar macio. Pra deixar macio e vermelho. O couro fica vermelho. Como é que eu sei isso, Alexandrina? Você sabe tudo, filho. Tô longe disso. Não, isso é muito inteligente. Eu sou curioso e perguntador. Não, mas é muito inteligente também. Digo inteligente. Vamos começar na patel, Ivana? Vamos, tô com fome. Tá com fome? Deixa eu... Ah, daqui a 40 minutos ainda. É, aqui agora é o sangue. Vai dar bem sarapatel hoje, hein? Eu vou tirar... Deixa eu ver se ele aferventou bem. Ah, acho que sim. É. Tá vendo, ó? Ele os não quadrinho. Tem... Os quadrinhos. Ele não tem cheiro nenhum. Nenhum é exagero, né, Alexandre? Não. Tipo assim... Olha, olha, não tem cheiro. Igual do... Ah, capaz. É. Claro que tem cheiro. Eu acho que não tem igual o porco. O do porco é mais forte. Isso aqui dá pra você pôr sal e comer. Isso aqui não tem cheiro. Fedor, né? É. Olha. Agora fala que não tem cheiro. Cheiro tem isso. Não. É gostoso. Põe é, sal pra você. Mas é que vocês são põe... carnívoro. Vocês gostam de carne. É. Eu já sou chato com carne. Mas isso aí bem temperado, com muito coentro, pimentão, cebola, tomate. Nossa, menina. E botar uma farinha é capaz de descer. Desce que desce embolando. Se tiver com fome ainda, como você tá, mas embolando vai descer. Você nem vai perceber. O prato que existe melhor no mundo é a fome, sabia? É. É muito. Cara, mas o que é isso aqui? Não é pra coerar. Mole ou é dura? Não, isso aqui é pra fazer o sarapatel. Então, mas é pra coerar. É ela não sangue. Sabe, ela não chama esse nome. Eu não chamo esse nome. Não, isso aí era o sangue. O último que ela tava cortando agora era o sangue. Agora a paquera já foi. Não, mas virou essa pasta aí? O sangue virou esse negócio duro. É, Valdomiro. Ué, quando faz chouriço é assim que fica, né? Não, o sangue pra chouriço... Ah, sim, mas quando você coloca ele dentro de alguma coisa. Mas não. Ela cozinhou isso. Mas olha... O sangue faz chouriço... Do porco não acontece isso, não. Do porco, não? Não. Hã? Virar essa pasta assim. Vira. É porque vira, ela já tinha talhado o sangue com sal. Ah, na hora que saiu, ela já... Ah, agora entendi. Opa, tem que filmar. Tem que filmar isso, opa. Olha lá. A magia da cozinha da Alexandrina. Viu, Valdo? O rebolado da panela. Da panela. Tá isso, Alexandre? Vou. Qual gordura sua cor? Não vai falar que você vai botar óleo, né? A cara dela. Eu nem vou falar nada. Não precisa, já falou tudo, né? Eu ia. Mas como vocês faziam na Bahia, Alexandre? Que gordura que era? Quando não tinha óleo, a gente colocava banho de porco. Mas tinha óleo, então? Ah, de vez em quando vocês tinham óleo? Não, toda semana a gente... Sempre a gente tinha que o pai das meninas comprava. Gostava, mas se acabasse o óleo, a gente colocava banho de porco. Uhum. Música
tempero pronto da Alexandrina. Tempero pronto. Ai. Esse aí tá com o quê? Sal com alho só? Sal com alho. E pimenta do reino. Não, tempero baiano. Tempero baiano, verdadeiro. Tu não botou óleo dentro, Alexandrina? Ainda não, mas eu já vou pôr. Alexandrina, tu faz o contrário do que eu faço. Primeiro esquenta a gordura, depois eu coloco isso. É. Ela faz tudo o contrário. Tudo o contrário. É que eu tô com pressa. Ah, tô vendo. É. Todo mundo tá com fome. Ah, vou botar banho de porco. Ela tá boazinha comigo. É, eu tô boazinha porque você comprou carneiro. Olha. Tá bom. Peraí, deixa eu ver. Peraí. Deixa eu te ajudar. Deixa eu queimar ele primeiro, vai. Os dois não dá certo junto na cozinha. É um ou outro. Deixa eu queimar ele primeiro. Segura aí. Alexandrina, ele tá certo. Tem que dar uma queimadinha. Queimar o quê? Tem que dar uma queimadinha. Queimar sua mente. Oi! Oi! Dá licença, vou dormir? Sim, senhora. Tá louco? Tá louco? Não, tô ajudando, né? Voltando de panela que eu sujei pra fazer o negócio. Eu tô vendo mesmo. O lavador tá aí hoje. Depois eu falo assim. A panela pra mim, Vladimir, tô com bastante cansado. Como é que ela fala, Vladimir? Lava a panela pra mim, Vladimir, tô tão cansado. E ele lava, lógico, né? Garantiu o rango, né? É. Ele tem que garantir o rango. A dormida, a moradia. E o resto, tudo. E o resto. Tem garantido tudo. Ai, você. Ai. É, mas bem, tá bem que ela é verdadeira, né? Fala as coisas, né? É, na minha época que eu era gente, não existia esse tipo de ser humano, não, sabia? Não existia. Era mais pacífico. Era. Pacífico. É, mas a humanidade evoluiu. Tô vendo. Eu acho que eu que tô atrasado. É. Vou pôr mais um pouquinho de sal. Legal, vou jogar um negocinho aqui, que vê? Não! Não. Ele vai jogar água quente. Ela vai usar água quente. Ela vai botar essa aqui, ó. Essa aqui que tá quente. É, não, mas. Não, mas joga aqui o cabelo. Agora é o que eu tô falando. Eu já falei. Aí, ó. É que ela já tava fazendo uma água quente. Já lava a panela, meia sola na panela e pronto. Com gosto de Bahia? Muito! Gordinho da Bahia! Ai, gente, não pode comer com a boca cheia. Cozinhar com a boca cheia. Cozinhar com a boca cheia. Falar com a boca cheia! Oh, meu Deus do céu! Cozinhar, falar e pensar com a boca cheia. Ela falou três coisas mesmo. Ela tá bom, é isso mesmo. Eu nem dormi pensando nesse carneiro, que eu ia comer sarapatel de carneiro hoje. Porque eu vou pro Maia. Vou pro Maia. O homem essa semana tava falando, um cozinheiro falando na televisão com a boca cheia. É boca cheia? Fala com a boca cheia? Uhum. Daí ele falou, a mulher falou assim, mas fulano, não se faz com a, não se fala com a boca cheia. Ele disse assim, a maioria do pessoal fala com a boca cheia. Porque quando a gente come uma comida gostosa, não dá tempo ficar sem falar. Então vamos comendo e falando. O suco abelha fala de boca cheia e morde a colher. E dá uma palpite de nojo. Nossa senhora. Ai, valeu, vai. Como é que é o nome do negócio? Sarapatel. Sarapatel de carneiro. De carneiro, né? Gente... Muito gostoso. Vamos ver se eu sentar. Gente, isso aí, vai morrer de comer. Nossa senhora. Ah, vai morrer de qualquer jeito. Muito bom. Aprovado? Faça na sua casa? Faça na sua casa. Vocês vão adorar. É isso aí, Valdomiro. Esse é meu garoto propaganda. Ele fala com gosto. Claro, tá gostoso, é? Como é que eu vou fazer propaganda? Nossa, Valdomiro, essa pimenta tá muito propaganda forte. Enganosa. Não tem como. Não, mas é que você fala, você convence a pessoa, entendeu? Mas é, tá uma delícia mesmo. É. Não é falando besteira.
Toma de vista mesmo. Se tivesse ruim, você nem ia falar. Eu não tô falando assim pra bombar no YouTube, não. Eu tô falando pra bombar no coração de todo mundo. Faça na sua casa, você vai experimentar, mas é uma delícia. Muito bom mesmo. Você não tá falando pra bombar o coração da Alexandrina, né? Pra não. Ficar contente. Só do YouTube. Só do YouTube. Tá primeiro. Diga. Quer tomar uma? Ai, eu tô bêbado com esse... Como é que é? Sala bêbado papel. De prazer. É? A pimenta tá brava, cara. Tá brava? Tá brava. Vou tomar um golinho, tá? Não vai ter pimenta, não. Ó, o primeiro que acabar aí, filma eu. Uhum. Vou fazer o milho. Vai você. Não, você tá ganhando não dele. Você já tá no segundo, Alexandrina. Deus! Dê muitos anos de vida e saúde pro Chico. Pra mim? E pra todos nós, comer sarapatel e comer tudo que temos vontade. E pro amém. Isso pro criador de ovelhas. E pro criador de ovelhas, amém. E pra quem nos assiste no YouTube e pra também. Pra quem nos assiste no YouTube e pra aquele rapaz que cuida muito dessas ovelhas. Como que é o nome dele? É? Sassá. Sassá. Olha, Sassá, já estamos comendo sarapatel, olha. Sassarapatel. Sassarapatel. Coragem, Chico, coragem. Chegou a sua hora. Vem pra cá, vem pra cá. Nossa, tá uma delícia. Você vai adorar. Você sabia que isso é um prato muito caro, Chico? Não. É caro? É. Nossa. Chico. Nossa. É muito caro aqui em São José, é muito você caro. Se você comer um prato disso aí, você vai... Ah, Maria. Bom, eu vou botar só uma nada de pimenta outra, aqui no canto. É. E outra, não é qualquer lugar que você encontra também. E nem todo mundo sabe fazer. E nem todo mundo sabe fazer o jeito que é certo. Que, no caso assim, que tá da Alexandrina aqui, né, fizemos, acredito nós que nós atingimos perfeição. A perfeição, entendeu? Do que é, do jeito que é feito, entendeu? Alexandrina, não tá ruim não? Dá pra comer, gente? É. Come sem dar. Dá pra comer? Tô falando pra você. Um abraço aqui, Alexandrina. A Alexandrina conseguiu fazer eu gostar de sarapatel. Ah, é uma delícia, gente. Mão de ouro. Eu não posso lembrar como foi feito, só isso. Gravando aqui meu olhinho. Gente, ó. Cadê? Pior que ficou bom mesmo, viu? Muito. Faça na sua casa se vocês... Vamos adorar. Quiserem saber o que gosto tem desse negócio aqui. Sarapatel. Não, e realmente, o do porco tem mais sabor que isso aqui. Esse aqui é bem mais suave, bem mais leve, né? Uhum. É. Aprovado, gente. Tô falando. Eu vou dormir. Sarapatel, gente. Surpreendentemente, eu gostei. Oh, obrigado, Alexandrina. De nada, Chico. É, nós vamos dar um abraço. Você só tem um na sua cabeça. Eu não tenho nenhum na minha cabeça. Eu tenho muitos. Um abraço pro Danilo, que me ligou na hora que eu tava fazendo que eu tava matando, filmando. Um abraço pra você, Danilo, pro Léo, pra sua mãe. Que Deus lhe dê sua saúde, Danilo, porque ele não tá legal. Ah, é. Deus lhe dê sua saúde, Danilo. Um abraço pra Creuza, que me ligou ontem de tarde. De Pindamonhangaba. E o netinho dela, Davi, e pra filha dela. E pras outras,
E aqui? E todas as outras. Ah, e para a Lucineide de Pesqueira, em Pernambuco. Um abraço para a Lucineide de Pesqueiro, que me ligou também hoje. Enquanto a gente estava filmando. Um abraço. E, gente, eu vou ter que dar um abraço para todo mundo, porque a gente não conseguiu anotar os abraços devido a problemas... a gente perdeu os abraços. Eu não sei como é que vai ser esse negócio, porque a gente está muito atrapalhado, né? Então, assim, a gente dá os abraços para todo mundo que pediu. Ah, tá. Então, assim, gente... Um abraço para todo mundo. A gente vai ter que dar esse abraço para todo mundo. Um abraço para a Ana Padovani, que me ligou ontem de tarde. Todos que me ligaram, que eu esqueci, um abraço para todos vocês. Eu esqueço o nome, mas não esqueço no meu coração. Então, abraço para vocês tudo. Gente, antes que você fale da minha camisa, ó... O urubu puxou a barriga do Chico, mas furada. Mas ele não achou nada, né? Porque não tinha. Nem tripa não tem. É porque hoje tava frio de manhã, depois ficou quente. Aí o Valdomiro me emprestou uma camisa que ele usou no tempo da guerra. E que tava com alguns furinhos. Mais furada do que a do tempo da guerra. Obrigado, Valdomiro. Mas olha, é uma camisa perfeita. Por quê? Porque ela tem ventilação nos furinhos. É muito bom. Ótimo. Eu estou linda. Gente, mas ó, falando sério agora, obrigado pra vocês que assistem a gente, ó, de coração. Obrigada. Um abraço pra todo mundo. Falou, gente. Faça um sarapatel na sua casa. Nossa, que você vai adorar. Um abraço pra neta de Salgadalha, que é a filha da dona Bezinha, pro Raimundo. Raimundo, olha aí. Um abraço pra vó. Vem dar um abraço aqui, Vânia. Sai lá, levanta esse sofá aí. Dá um abraço e dona Bezinha por mim, em todo mundo. Um abraço pra Cecé, um abraço pra todo mundo. Olha lá, senta aqui, Vânia. A vó fez 94 anos ontem. Ah, é? Sério? Ela nem sabia. Nossa! Um abraço, tia Neta, tio Raimundo, todo mundo da Bahia, o comissário Patel. Um abraço pro pessoal todo de Salgadalha. Deu um abraço na avó, que ela fez 94 anos, acho que foi ontem. Que benção. Um abraço, vó. Um abraço, vó, que Deus abençoe. Um abraço pro Raimundo, assista esse vídeo. Raimundo, olha, hoje eu comi carneiro, que não como há muito tempo. Mas o Chico como é maravilhoso. Obrigado, Chico. Eu sou um santo, ó. Tá vendo a minha arela? A minha asazinha de abelha virei anjo. Olha a cabeleira dele do santo. Gente, tchau pra vocês, que essas duas são muito palhaças aí. Um abraço. Tá bom? Até a próxima. Até a próxima. Oi a todos, dê saúde pra todos. Até amanhã, que tem churrasco. Amanhã vai ter mais, né? Legal. Valdomiro, por favor, vem aqui, dá tchau. Valdomiro. Senta aqui do lado da Alexandrina, vai, por favor. Isso aí, dá um tchau. Deixa eu mandar um abraço pro Florentino, ó. Gostei muito da sua casa aí, viu? Você e sua esposa especial. E a gente vai ir pra levar o vinho pra você. E eu vou não é vinho, só recapitulando um dos outros, né? Recapitulando. A gente vai levar o licor seu. Não esqueceu, não. É que nós chegamos aqui em casa, falou cano da água, aí já não foi pra tua casa. Deram cano nele. Aí eu dei o cano de você. Mas a gente vai lá. Mas a gente não vai esquecer de você, não. E o Chico Abel também falou que vai aí, pode comentar seu fogão. Um dia eu vou. É. Quando? É, tá igual o Roberto Carlos, muitas emoções. É isso aí. Tchau, gente. Tchau. Isso aí. Obrigado. Tchau, Valdomiro. Um abraço. Beijinho. Aí, agora sim. Um abraço pro menino que tá na creche, o pessoal da creche. A risada do Murilo. É doido, né? Não. Só um pouquinho. Eu tô feliz que ia comer muito carneiro. Sarapatel, e amanhã eu vou comer muito carneiro. E a buchada tu vai fazer hoje ainda? Ainda vou fazer a buchada hoje. Legal, beleza. Amanhã a gente come. Gente. Amanhã você vai comer buchada aqui. Não, eu prefiro comer o churrasco. Mas... Ah, tá. É, churrasco, churrasco. Tchau, tchau. Churrasco, tchau, gente.